Muito bom dia para você que se liga na TV Esporte Amazônia, no YouTube e também no canal da Federação Rondoniense Soccer Society, FRSSI, aqui da Arena Elsinho, ao vivo, seu criado, seu amigo Divino Caetano. Estamos fazendo história mais uma vez, transmissão ao vivo de uma partida de futebol. Quem diria o Skanks, quem não sonhou em ser jogador de futebol? Pois é, jogar futebol com transmissão ao vivo. Só que a vez deles agora chegou, né? Das crianças. Os meninos de 8 anos, é sub-8 ao vivo, minha gente. Vou nas apresentações aqui, quero saber os nomezinhos. Lá em casa eles querem saber também. Nome? Miguel Lourenço. Cristian Elias. João Miguel. Rafael Pacífico. Gabriel Pinheiro. Arthur Queiroz. Pietro Ruiz. Antônio Henrique. Guilherme Deluca. Thomas Eduardo. Jeremias Campos. O Champions vem aí com essa meninada. Vamos ver essa meninada aqui, quem sabe muitos deles aqui, né? Grandes profissionais em áreas diversas ou até mesmo na seleção brasileira ganhando a Copa do Mundo pra gente. Ah, que beleza, vamos pra cima. Olha o Genos, com a sua tradição de tantas glórias do time Grená. Nomezinhos pra todo mundo. Olha pra cá, diz aí o nome. Ricardo. Neto. Sérgio. Lorenzo. Leandro. Leandro. Arthur. Leandro de quê? Leandro Vasconcelos. Leandro Mota da Silva. Olha aí. Arthur Rosini Ferreira. Miguel. João. Gente, na dúvida, quando o jogador do Genos pega a bola, que eu ficar na dúvida do nome, é Leandro. Tem dois Leandros, então a chance de acertar é maior. É, isso é coisa de narrador de rádio, né? Gente, a bola já está aqui no centro do gramado. É a Arena Elsinho, gramado sintético. Eu vou para ali, para ficar do ladinho, para acompanhar. Do lado de cá tem o banco da equipe do Genos. Já já a gente vai falar com os professores. Do lado de lá. Para o público, falando os seus nomes. Genos, com um uniforme mais puxando para o amarelo, né? Tá ali com listas pretas, calções pretos com listas amareladas, puxando para o verde com listas pretas, a equipe do Champions. É o futebol dos meninos. E o pessoal que está na arena já sabe, né? Tem um banner com QR Code ali na entrada. O pessoal coloca a câmera do celular, já vai direto para o canal Esporte Amazônia. É uma transmissão simultânea, minha gente. Vem com a gente. Você que acompanha pelo TV Esporte Amazônia, o canal do Divino Caetano, e vai tá acompanhando simultaneamente pelo canal FRSS, que é o canal da Federação Rondonense Soccer Society, seja muito bem-vindo. Apita, arbitragem em futebol sub-8, final de campeonato. Campeonato Interbairros ao vivo. Estou aqui emocionado, arrepiado, porque é um sonho que vai se concretizando. A gente mostrar a categoria de base. Numa manhã de domingo que tem muita coisa para acontecer ainda. Já eu falo aqui com a Silvana Menezes. Porque são 5 finais. E a última delas vai ser as meninas, né? Tem futebol feminino hoje também, que envolve categoria de base, até o sub-18. O trabalho para a equipe do Genos. Está na disputa e a torcida vai com tudo. O pessoal fica ali, os familiares, né, vibrando, torcendo, acompanhando a imagem, vendo o lance do filho. O goleiro do Genos, né, o Tomás. Deixa eu ver. Não, Tomás é o goleiro da equipe do Champions, né? Deixa eu ver a numeração do goleiro do Genos. Pode pintar o primeiro gol da equipe do Gênios. Com o goleiro Tomás. Se complica um pouco na saída. Chutou no companheiro. Olha só. A bola foi... explodiu no Rafael ali, né? Escanteio. O goleiro Tomás chutou no companheiro, no Rafael. Quase saiu o gol contra. É escanteio. Você que está acompanhando, já levantou mais cedo nesse domingo, vem com a gente. TV Esporte Amazônia. Pois é, seu Israel Martins, presidente da Federação Rondoniense Soccer Society. Primeira-dama Maria Lili. A culpa é de vocês. Vocês estão acreditando e a gente vai levando, né? Vai trazendo a informação, levando o futebol sub-8, fut7, Soccer Society sub-8, ao vivo no canal. As imagens estão lindas. Tem um lado aqui onde tem sol, né? Que a gente tem mais dificuldade quando o sol contra ali, né? Tem uma parte da quadra que está mais clara. E aí, você já sabe, né? É a luz solar que entra pela fresta. Aqui, a parte aberta da Arena Elsinho. Estamos em Porto Velho. É só o início da competição. Jogo entre Gênios e Champions. Tá 0 a 0, jogo só começando, mas vale título, hein? Agradecer aí a Rovema, Grupo Rovema com suas empresas, Bolas Hulk com a gente também, o QR Code no canto direito da tela para você acessar aí, conhecer as empresas do Grupo Rovema, é parceira da gente, tá aí apoiando, na pessoa do seu Adélio Barofaldi, um grande abraço. O Escritório Iguaçu são 36 anos, contabilidade, consultoria, senhora Janice, João Tair, Cleito, todo o timaço. A equipe do Gênios toma iniciativa, tenta chegar para o gol. Ali o goleiro está chegando e agora cata o goleiro, hein? Ah. O abafo. Só confirmar o nome direitinho do menino do Gênios. Só confirmar direitinho o nome do goleiro do Gênios, para a gente não falar errado o nome do atleta, né? Abração para o senhor Serbino. O Serbino que também apoia, incentiva, né? Falou, ficou vibrando aí com essa transmissão. Esse aqui, ó. Eles estão usando a camisa coringa. Na verdade, ele não é goleiro, tá? Mas... ah, tá, do Gênios, né? Beleza. É o João Pietro, que é o goleiro da equipe do Gênios. Obrigado, Silvana. Aproveitar para falar aqui, Silvana, um sonho, né? Eu sei que você está trabalhando aí, marcando as faltas e tudo. E tem uma falta para a equipe do Champions. A batida não estava valendo. É uma categoria de iniciação, de inclusão. Nossa, fundamental, né, Suzana? Dá um incentivo para essa meninada, porque daí saem os craques para a seleção brasileira. Quando não sai, sai cidadãos, né, para o nosso país. É, a intenção da gente é formar cidadão, né? E começa por aqui, né? E é ótimo a gente estar trabalhando nessas categorias, que é o futuro do esporte, né, também. Isso aí. A Silvana está anotando, marcando. Obrigado por tudo, Silvana. A sua fala aqui, extensiva a toda a diretoria, a equipe da Federação Rondoniense Soccer Society. Grande parceria, gratidão. Está aqui o trabalho. Clédson Paiva comandando... as categorias. É exemplo mesmo, para ser seguido, é um espetáculo. Abraçar o pessoal da Veloz com a gente. As imagens aqui. Cristiano também colando com a gente. Abraçar aí o JH, abraçar o Edson Falcão. É todos aqueles que participam do time, que torcem pela gente, né? Estamos juntos nesta emoção. Estamos ao vivo na Arena Elsinho, em nome de Brasil Digital. Você conectado. Se tem transmissão com essa qualidade, porque tem Brasil Digital. Obrigado ao Thiago, Matias, toda a sua equipe, Gustavo. Moçada bacana, né? O Pablo, né? Na parte técnica em campo. Time completo. Tempo solicitado. E... as equipes, os professores conversando com os jogadores. Esporte Cia, seu Lindomar, toda a sua equipe também com a gente. Esporte Cia, na Avenida 7 de Setembro. Artigos com apelos da Copa do Mundo e de todos os clubes. A paixão no futebol, a paixão no esporte. Só vendo aqui, dá uma verificada. Continua 0 a 0, Genos e Champions. É o futebol da categoria de base. Já percebo aqui, né? Tá tudo certo com áudio. Tá tudo ok. Qualquer coisa você vai aí participando com a gente, deixando o recado. E o gol acontece, hein? É gol da equipe do Grêmio. Replay para você conferir. Eu quero ver de novo, hein? Quero ver de novo o gol do Lorenzo. O Lorenzo é diferenciado, tem qualidade. Faz um lindo gol. Um golaço do Lorenzo, número 15, para a equipe do Genos. Está aberto o placar. A equipe do Champions vai ter que se organizar para ir buscar esse resultado. Sai em desvantagem, 1 a 0 para a equipe do Genos. Lourenço. Mas vai tentar o gol de empate agora. Falta. É, o menino tem 8 anos, mas tem uma visão de jogo espetacular, né? O zagueiro ali. o meia dúzia do Champions, o Guilherme, ele fez a falta porque tava, já tinha sido driblado. Estavam passando outros dois jogadores da equipe do Champions, livres. Fatalmente, chance de gol ali, clara, né? Ele fez a falta. E o Guilherme vai para a cobrança. O João Pietro, goleiro da equipe do Gênesis, fica posicionado na barreira. Tem dois jogadores na barreira. Guilherme vai para a cobrança. Canhotaça, cata o goleiro. Cata o goleiro, João Pietro da equipe do Gênesis. Para garantir o resultado até aqui de 1 a 0. E o torcedor vem. É família, amigos, tios, tias, avós. Vem para a beira do campo. Ficam ali posicionados, acompanhando a TV Esporte Amazônia no celular, na mão. Canal de YouTube para você, TV Esporte Amazônia, o canal do Divino Caetano. Transmissão simultânea com o canal do YouTube da Federação Rondoniense Soccer Society, o FRSS. Falta para a equipe dos Champions. Chute para o gol. Bola para fora. Passou ali do lado. E aí o torcedor, né? Acompanhando esse Genos 1, Champions 0. Com 12 minutos jogados até aqui. Alta, né, para o goleiro. Se pegar uma bola mais alta, fica difícil para chegar, para tirar a bola por alta, né? Assim, é isso que ele fez. Mas o goleiro é ótimo, hein? Que catada maravilhosa. É, o chute muito bem executado ali. E o goleiro, mais uma vez, o goleiro do Gênesis ali, para pegar o João Pietro. Primeiro tempo de jogo. O moleque deu uma cavada, né? Com o bico da chuteira. Na cobrança de falta para tentar encobrir o goleiro. Tá bem orientado, né? Colocar ali a altura do goleiro adversário. É futebol sub-8, gente. Os meninos estão jogando um futebol de gente grande. Claro que a claridade que você acompanha aí no gol de fundo tem a ver com a luz solar, né? Que entra aqui, mas essa qualidade boa para você acompanhar aí. Esporte Cia, fazendo de você um campeão. Cílio Damasio, Ana Glaucia e todo o timaço aí do Esporte Cia na 7 de setembro. Autoposto Solimões também com a gente, para você abastecer o seu carro com menor preço e qualidade assegurada, né? Para que você não tenha nenhum problema com o seu carro. Olha só o Champions. Vai chegar. Chega por baixo para travar. Foi providenciar o corte do Miguel. Tava inteiro na bola, né? Para fazer o gol ali. O atacante do Champions. O primeiro tempo encerrado. São 15 minutos cada tempo no futebol dos meninos. A garotada. Olha só. Eles já vão sentar ali. Escolher a parte de sombra, né? Para hidratar um pouquinho. Deixa eu ver. Ô, Lourenço, fica em pezinho aqui um pouquinho, Lourenço. Viajando, então nós estamos tentando vencer essa partida sem ele. Olha, tá, enquanto você fala, quem está em casa, quem está acompanhando, está vendo o replay do seu gol na transmissão na TV. Então vocês estão treinando bastante e você está se aperfeiçoando para chutar com os dois pés. Sim, meus pais estão assistindo lá em casa, eles não podem vir, meu pai está cuidando da minha mãe, então quem está aqui são meus avós. Ah, fala o nome dos avós que estão aqui, dos pais que estão em casa, fala os nomes aí. Meus pais são Adalgisa e Leuci e meus avós são Leoniva e Maria. Olha aí, família, e o vovô que está aqui? Ele assim, ele joga comigo, ele me ajuda a treinar, meu pai que me dá a técnica de chutar no canto. E eu tento assim, eu faço o meu melhor, só que às vezes não dá e às vezes dá. Show! Que belo gol! Parabéns, viu? Bom jogo, bom segundo tempo para vocês. Obrigado. Olha o Lorenzo, que personalidade do menino, hein? Que personalidade do menino. O professor está orientando ali. Deixa eu ver. Deixa eu pegar um pouquinho aqui da... Olha o áudio. Eu tô pedindo para você, pô. Entendeu? Briga pela bola que você vai fazer o outro gol. Beleza? Tá de parabéns que fez o gol. Agora não precisa concentrar aqui, porque os caras vão vir com tudo para cima agora. Certo? Ah, tá vendo? Olha a tática aí. Vamos trocar de banco, nós vamos pegar o outro lado agora, né? Vamos pegar o outro lado agora. O gol do Champions estava madurinho, né? O gol quase saiu. Deixa eu ver aqui. Olha. O Gabriel, fica aqui assim, Gabriel, mais no sol aqui de frente para mim, tá bom? E aí? O jogo tá pegado, tá difícil, saiu o gol, mas vocês quase empataram, né? Sim. A gente tem que melhorar mais, correr mais, para aparecer mais oportunidades e a gente fazer gols e virar esse jogo e ganhar o título. Quem é que está assistindo você em casa, aqui, no celular, na TV, no YouTube? Deve ser, né? Porque meu pai, ele tá viajando, não sei se ele vê. Só mandar o link para ele do canal para ele assistir, tá bom? Para a equipe do Genos, bola rolando, mais 15 minutos corridos aqui para termos a definição. Quem vai ser o campeão do Sub-8 do Campeonato Interbairros? Tentava ali o garotão da equipe do Champions, tabelinha, vai pintar um golaço, defende o goleiro. A batida do camisa número 10 da equipe do Champions. Eu não tenho 10 aqui do Champions. Deixa eu ver aqui. Quem é o seu 10 mesmo, professor? É o jogador Pietro Ruiz. É o capitão. Capitão da nossa equipe. Ah, beleza. Obrigado. Pietro. É o Pietro Ruiz que é o 10. Deixa eu anotar aqui direitinho, né? Quase que ele faz o gol, hein? O goleiro cresceu na frente, a jogada foi boa. Teve tabelinha da equipe do Champions. Tá jogando muito o Pietro outra vez. Foi para a jogada, foi para o confronto ali, quase na área. Acabou sendo bloqueado. 10 é o Pietro. Tá aqui. Continua no ataque a equipe do Champions. Continua no ataque a equipe do Champions. Veio para tirar ali o Ricardo Alex, o Miguel, né, da equipe do Genos. O treinador fala aqui, olha o Pietro, chama atenção para a jogada. O Emerson Luiz Pantoja é o técnico da equipe do Champions. Do lado do Genos. Gabriel de Almeida França, que é o auxiliar, né? Isso. O Yuri Brito de Souza, que é o técnico de coordenação, representante da equipe. E o gol. Replay para o gol do Guilherme. Empata a equipe. A equipe dos Champions vai para o empate com o Guilherme. O Lourenço fez 1-0 no primeiro tempo. O segundo tempo só está começando. E foi para cima, foi numa blitz ali a equipe do Champions com o Guilherme. O camisa meia dúzia. Tá pintando outro gol. Bate, bate, coração. Pancada do Lourenço, é gol! Gol do Genos! Lourenço, Lourenço, para você conferir no replay! O homem cheira gol! Lourenço, pro vovô, pro papai, pra mamãe, pra todo mundo ver. Lourenço, é o segundo dele, o segundo do Genos, de frente pro gol. Uma pancada com firmeza no peito do pé. Mandou para o fundo da rede. 2-0, 2-1 agora, né? Dois gols do Lourenço, hein? Tá 2-1, tá vendo? Levou o gol, o Genos já foi lá. É que o Genos tem o Lourenço. Ele faz mesmo, ele chuta todas. Apareceu livre na frente do gol para dar uma bomba. Só grandes gols, hein? Futebol de grandeza em categoria dos meninos do Sub-8. Campeonato Interbairros da Federação Rondoniense Soccer Society. Não dá para ficar conversando, não. É lá e cá, tem jogo, lances emocionantes para serem narrados aqui. Falta para a equipe do Champions. O goleiro vai bater? É isso mesmo, o goleiro deixou o gol para fazer a cobrança de falta. Direto para o gol, a bola está panada ali. Está marcando a infração, hein? O menino colocou. Ele foi tirar com a cabeça, colocou o braço. Está sendo marcada a infração ali do braço. A cobrança de falta. Marcou o pênalti, hein? Está marcado o pênalti. Pênalti para a equipe do Genos fazer a cobrança. Pode ser o terceiro gol. E aí o goleiro Tomás. Não, é o João Pietro, né? O João Pietro vai para a cobrança para a equipe do Genos. O torcedor faz a festa, fica tentando tirar a concentração do batedor. O goleiro... pintar um goleiro linha aqui, né? Pietro vai para a cobrança. Pancada para o gol. Bate, bate, coração. Gol! 3, Champions 1. Replay para você conferir a cobrança de pênalti de João Pietro. Gol de goleiro. João Pietro chuta forte, não deu para o goleiro Tomás. Aí, agora 3 para a equipe do Genos. 1 para a equipe do Champions. E o técnico, o Emerson Luiz Pantoja, pediu tempo para dar uma acalmada na coisa com o placar. Porque 3-1, o Genos já amplia aí. Olha o tempo de jogo. Estamos com 6 minutos apenas, né? 6 minutos apenas do segundo tempo. Tem bastante jogo ainda, mas são 15 minutos. A Brasil Digital, você conectado. Para Sálcio, Adélio Balofaldi, toda a equipe do Grupo Rovema. Fiat Autovema, tem a Autovema Motors, Mitsubishi. Grupo Rovema com a gente. Esporte Cia fazendo de você um campeão. Claro que a galera fica de aquela expectativa, né? De foi ou não foi pênalti, mas o menino fez um movimento, né? A bola vindo na altura do rosto, ele acabou tirando ali. E a marcação do pênalti. 3 para a equipe do Genos, 1 para a equipe do Champions. É decisão, vale título do Campeonato Interbairros de Porto Velho. Na sequência, mais jogos, né? Na sequência, temos Duque de Caxias e GC 93. Já vão ter o sub-10. Então, as categorias de base no ar aqui na TV Esporte Amazônia, no YouTube. No Esporte Amazônia, canal do Divino Caetano. E simultâneo no canal FRSS, o canal da Federação Rondoniense Soccer Society. Genos e Champions, está 3-1 para a equipe do Genos. Houve a solicitação de um tempo. E nós vamos ouvir aqui o lado do Genos, né? O pessoal está só administrando o resultado, então, enquanto o outro lado ali define. Olha aqui. Professor, o time começou bem, recebeu empate e foi buscar, quer dizer, continuou na frente. Sim, a gente está trabalhando para isso. É assim mesmo, as meninadas são crianças, mas a gente trabalha para isso, né? Normal, ir para cima, continuar indo para cima jogando bola. A gente percebe que, apesar de ser um sub-8, a forma de tabelar, de cumprir as obediências táticas aqui, vê que eles estão bem treinados. Sim, o futebol não é só isso não, a gente tem que mostrar para eles também que é normal perder, é normal ganhar, é normal perder, né? E mostrar para eles que é assim, que a vida é assim, é normal. Beleza, eu ouvi também aqui, professor, bom futebol, a gente percebe, mas, acima de tudo, formando cidadão aí, né? Com certeza, né? A gente tem a escolinha lá e é um nosso critério que a gente... o estudo, né? A personalidade do jogador, né? O estudo dele na escola, tudo a gente coordena, monitora lá na escolinha. E é isso que eles estão tentando transparecer dentro do jogo. E o professor Yuri, né? O Genos tem as suas bases também em vários bairros. Tem o Duque de Caxias, parece que também é uma extensão do Genos. Temos uma Duque de Caxias, temos no 14 Bis e agora vamos inaugurar alguma lá na Zona Sul. E o trabalho está fluindo, está dando certo. Beleza, parabéns. Então vamos continuar acompanhando aqui a sequência, né, do jogo e o que vai acontecer aqui. 3-1 para a equipe do Genos. Houve a marcação do pênalti. Bom, na sequência, deixa eu ver aqui com a Suzana. Vai ser a escolinha Duque de Caxias e é isso aqui, né? É, na sequência. GC 93, é o sub-12 depois, tá? Pode falar. Isso, vamos ter um sub-12 masculino, né? Duque de Caxias e escolinha GC 93. Portanto, o sub-8, depois já vamos para o sub-12. São 5 finais nessa manhã de domingo, com a proposta de transmissão, cada uma num link, e a simultânea, TV Esporte Amazônia e FRSS. Depois nós vamos ter também, de novo, o Champions, né? Aí no Sub-14, Champions e GC 93. Depois... Fala pro Divino que tá dando uns... Beleza, a observação aqui do parceiro. É que eu também estou me movendo, né? Estou indo para os lugares. O transmissor aqui está tudo normal. Tudo normal. É, eu tenho percebido, mas às vezes sou eu que provoco mesmo aqui o... Esse, né? A gente tem a chance de... É a oportunidade dos meninos mostrarem o seu futebol, a alegria para os familiares. Competições, né? Então, a responsabilidade é bastante grande, né? A Veloz está com a gente para fazer aí a adesivação do seu carro, da sua empresa, fachadas, toda a comunicação visual. Conte com a Veloz. Agradecer aí a SEJUCEL e o governo de Rondônia como parceiros da Federação Rondoniense Soccer Society. Show de bola. E aí, final, né? Finalizando, portanto, a equipe do Champions acabou pedindo um tempo após sofrer o gol. Não quis dar sequência ao jogo, observado o tempo devido, e nós temos o encerramento, portanto, então, dessa partida com o placar de 3 para a equipe do Gênesis, 1 para a equipe do Champions. Aí a frustração dos meninos do Champions. E a vibração, né? O time campeão, a equipe do Gênesis. Já foi saudar a torcida. O goleiro tirou a camisa? Deixa eu ver. Goleiro. Cadê o goleiro que comprou a foto? Ele, né? Goleiro? Fica daqui, ó, pra torcida, ó. Fica pra cá, pra torcida. O seu cobrador de falta ali é o Pietro, João Pietro. Onde é que você aprendeu a cobrar essas faltas, rapaz? Aprendi com o Elsinho. O Elsinho? Uhum. E aí, tem um segredo na hora de bater? Você bateu mais embaixo para ela subir? Uhum. Bati mais embaixo para ela subir um pouco. Pra... Eu queria que seja gol, mas pegou na mão do cara, mas foi pênalti, eu fiz gol. Não, a batida foi muito forte ali. Você bateu algumas faltas e a cobrança do pênalti também, né? Vai mandar um abraço para quem? Pro meu pai, para minha mãe e para minhas famílias. Todo mundo aí. Uhum. Então tá bom, nós vamos encerrar essa transmissão, vocês vão lá, já pegam o link para compartilhar com os familiares, vão assistir os gols lá com direito a replay, tá bom? Um abraço, obrigado. É isso, a gente encerra, né? Encerra com a imagem deles aí.